Bem-vindos ao programa Gotas de Sabedoria, começando com uma denúncia ao autoritarismo dos chamados pastores. Primeiro, deixe-me dar boas-vindas a você que está novo aqui no canal. Este é o canal Igreja em Espírito e em Verdade. Meu nome é Geraldo Moraes. Quem sabe você está nesse canal porque viu alguma mensagem aí num grupo de família, recebeu esse vídeo por meio de alguém, ouviu alguns irmãos que gostam do nosso trabalho lançando no TikTok. Quero lhe dar boas-vindas, quero te chamar a mergulhar neste oceano profundo das revelações da graça de Deus. Sejam todos extremamente bem-vindos. Logo mais, às 20 horas, estamos vivos novamente. Logo mais, é o culto racional, ok? Vamos lá? Vamos ver de que vai se tratar esse assunto. Cuidado, ovelhas. Não toquem no ungido do Senhor. Este é o tema. Ovelhas, não toquem no ungido do Senhor. Quando a gente ouve essa expressão ovelhas, nos dias de hoje, no ambiente da graça de Deus, você sabe que isso é para legalizar o domínio dito pastoral. A comparação ovelhas foi feita por Jesus de Nazaré. Paulo também usa a expressão ovelhas aos hebreus, que também viviam nesta configuração do antigo pacto. Mas aos gentios, Paulo diz que Deus nos trata como filhos. Quem trazia esta configuração, esta terminologia, era Yahusha, nos dias de sua carne, que falava por meio de parábolas. Fazendo comparação entre os filhos de Deus que andavam dispersos com ovelhas que não tinham pastor. Aliás, pastor naquela configuração nunca foi um ministro da palavra, era uma profissão comum aos judeus. Naquele time da história, Yahusha então fazia uma comparação das vidas indefesas, que não sabia como se portar. A ovelha sempre foi considerada um animal que não enxerga bem, guiado pelos ouvidos. Você vê que 99% das denominações ainda fazem esta comparação medíocre com o povo de Deus, chamando-as de ovelha. Ovelha do meu ministério, dizem os pastores. Ovelhas do meu rebanho, dizem os pastores. Só que nós não somos ovelhas, somos filhos. Esta comparação não cabe dentro do território da graça de Deus. Pois bem, com esses assuntos de ovelha, ovelha do ministério, ovelha do rebanho, cria-se então a nomenclatura de pastor. Agora, pasmem, esse pastor, esse dito pastor, assume diante da denominação que ele é o ungido de Deus. Ora, alguma coisa aqui está errada, porque não há em nenhuma passagem da Bíblia Sagrada Deus mandando ungir um pastor. Jesus e Yahusha nunca ungiu Paulo para ele ser pastor. Não há nenhuma passagem em que Yahusha chama os 12 discípulos, apóstolos, e passa óleo sobre a cabeça dele e diz: vocês são pastores, vocês agora são ungidos do meu ministério. Isso não existe. Isso é um engano. Aonde os ditos pastores pegaram aquilo que os profetas faziam com os reis e consagrando outros profetas com óleo, o óleo da unção do antigo pacto, uma representação, uma sombra do que viria, e os pastores vão lá na lei, trazem este evento para aqui, o território da graça de Deus. E aí, que está estabelecido o abuso, porque isto
tem se tornado um abuso dentro das igrejas e serve como um escudo para que ninguém toque no ungido do Senhor. Vamos ler a frase raiz de onde os pastores tiram isto e que as ovelhas observam, absorvem e têm como temor. Olha lá. Coloca para mim, por favor, o versículo de número 12, caríssima. Então, eles eram pequenos em número, pouquíssimos, e forasteiro nela. Salmos de número 105, eu vou ler até o versículo 15. Andavam de nação em nação, de um reino para outro reino. 14. A ninguém permitiu que os oprimisse. Antes, por amor deles, repreendeu a reis, dizendo: não toqueis nos meus ungidos e nem maltratei os meus profetas. Quem eram esses ungidos aqui no time dessa escrita? Eles pegam esta frase e aplicam na vida deles. No tempo dessa escrita, os ungidos eram os reis e alguns profetas quando se sucedia o lugar do outro. Aonde está escrito aqui que ungidos é o pastor? Se nesse momento aqui, e em todos podemos por assim dizer, pastor nunca foi alguém que passava óleo sobre a cabeça. O óleo da unção não era sobre o ministro da palavra, não era sobre o sacerdote levítico. O óleo da unção era sobre os reis, sobre os profetas. Então eles usam esses versículos, tiram esse pedaço de roupa velha e coloca aqui no pano novo. E aí está a autoridade. O medo entra na mente do crente, porque as pessoas dizem assim: olha, meu irmão, não toca no ungido do Senhor, não. Alguns pastores dizem: problema do ungido de Deus é com quem ungiu ele. Mas não foi Deus que ungiu aquele homem com óleo. Deus nunca fez isso com o pastor, nem com o apóstolo. Quem ungiu aquele pastor foi um outro homem na ignorância, porque na verdade isto é macumbogério, pegar óleo e passar sobre a cabeça, derramar sobre a cabeça de ninguém, isto é antibíblico. Jesus nunca consagrou nenhum apóstolo com óleo. Paulo nunca consagrou, não há uma passagem no Novo Testamento, nem no Antigo Testamento, onde Deus mandou um profeta consagrar um diácono, consagrar um apóstolo, consagrar um evangelista. Tudo isto é ignorância espiritual. Isto de not existe. Isto não existe. Isto é ignorância em que os pastores pegam esta passagem e traz para dentro do Novo Testamento. Olha o que disse Marcos, capítulo de número 2, versículo de número 21. Ninguém costura remendo de pano novo em veste velha, porque o remendo novo tira parte da veste velha e fica maior a rotura. Então ninguém pode pegar o pano velho, um remendo velho, e trazer aqui para o novo. É o que os pastores fazem. Para justificar, para legalizar uma autoridade que só existe dentro da igreja deles, eles vão lá no Antigo Pacto, pega aquela passagem de Salmo 105, versículo 15, e desde diante da igreja, olha, Deus repreendeu, vocês não tocam no ungido do Senhor. Problema do ungido do Senhor é com quem ungiu ele. E isto vira então uma defesa para que a prática do abuso fique incontestável. É isto que se faz nesses lugares, quando as ditas ovelhas não têm os olhos iluminados para discernir que eles estão entrando num laço do passarinheiro. Agora preste atenção no que eu vou te explicar, porque quando você diz que ninguém é ungido para ser presbítero, ninguém na Bíblia é ungido para ser pastor, para ser evangelista, o grito das ovelhas que gostam de venerar aquele que os oprime é o grito dos oprimidos admirando o seu opressor. A reação é: mas Tiago mandou ungir com óleo. Ungir quem? Mandou ungir um pastor? Mandou ungir um presbítero?
E o abuso vai. Tiago mandou ungir a carteira de trabalho? Tiago mandou ungir a casa das pessoas? Tiago mandou passar óleo para expulsar demônio? Não. O que que Tiago disse? Tiago capítulo 5, versículo de número 14, por favor, caríssima. Está alguém entre vós doente? Chame os presbíteros das reuniões de vocês, da igreja, e estes façam oração sobre ele, ungindo-o com óleo em nome do Senhor. Toda uma cultura aqui é judaica. Primeiro, que o óleo aqui não era para passar sobre pastor, não era para passar sobre presbítero, era para passar sobre eles doentes. Por quê? Porque o óleo, além de ser um cosmético, era também medicinal. Então, às vezes, o cara estava com uma aparência muito triste, uma aparência acamada, passava-se o óleo que não era para curar. A cura, segundo o entendimento judaico, viria por meio da oração. A oração, independente de passar o óleo, já faria o seu efeito, segundo a fé deles. Então, isto aqui também é uma cultura judaica, porque Tiago não está escrevendo para o povo que tem olhos iluminados. Tiago está escrevendo para os judeus que tinha essa cultura judaica. Usava o óleo para passar, ora como cosmético, ora como medicinal. É o que Tiago, próprio Tiago, diz, capítulo 5, versículo, capítulo 1, versículo 1. Olha para quem ele está falando isso, olha aí. Tiago, servo de Deus, do Senhor Jesus Cristo, a quem? As 12 tribos. Então, as 12 tribos em Israel tinha esta cultura. Ora, eu não posso pegar pano velho, a cultura judaica, e trazer para o novo. Isto era a cultura dos judeus, como era a cultura dos judeus, e no templo da hora nona, na hora sexta. Como é cultura na Escócia, o pastor bebeu uísque. Como é cultura na Alemanha, o pastor bebeu cerveja. Como é cultura em Portugal, o pastor bebeu tonéis de vinho. São culturas regionais. E era o que estava acontecendo aqui. Tiago está mandando passar o óleo, chamar os presbíteros, que eram ancião, não era para consagrar pastor. Ainda que aquela passagem de Tiago, capítulo 5, fosse para a igreja do Novo Pacto, porque eles estão num conflito pactual. Tiago pregava aos da circuncisão. Eu não sei se você consegue colocar para mim, minha esposa, Gálatas, capítulo 2, versículo 9, só para reforçar isso aqui. Olha para quem Tiago estava pregando para passar óleo, que você já está vendo que era os da 12 tribos, né? E quando conheceram a graça que me foi dada, disse Paulo, Tiago, Cefas e João, que eram reputados coluna, me estenderam a mim e a Barnabé a destra da comunhão, a fim de que nós, Paulo e Barnabé, fossem para os gentios. E eles, Pedro, Tiago e João, fossem para onde? Para a circuncisão. Os da circuncisão é que usavam o óleo. Quando alguém estava com aparência desfigurada, cansado de jejuar segundo os preceitos judaicos, eram os da circuncisão que Tiago foi. Eram os que estavam da 12 tribos. Ora, se eu trago esta cultura para você, eu vou ter que trazer todas as outras. Então eles usam a passagem de Tiago dizendo, mas Tiago mandou passar óleo, mandou passar no doente, segundo a cultura deles, não é a nossa. Quando alguém está doente aqui, se não tiver um plano de saúde, tem que procurar o UPA. Os pastores não, os pastores vão no Barra de Ó. Eles oram para Deus curar o povo. Quando eles estão doentes, eles vão para o Sírio-Libanês, hospital de luxo presidenciável lá em São Paulo. Então, passar óleo não é para passar na carteira, como a gente vê dentro das igrejas. Não é para passar óleo no cartão de crédito, na chave que do carro. Pastor, vai lá em casa, passa óleo nos umbrais, unge a minha casa. Pastor, unge a fralda do meu filho para ele não ter dor de barriga. Olha, você disse, sério?
Então, é exatamente esse engano, essa magia doutrinal, esta cobertura apostólica, esta unção do pastor, que as pessoas estão comendo desse reggae aí. E aí, isto virou um abuso, né? Ninguém pode falar nada, que ele é ungido do Senhor. Olha, não passa na frente no ungido do Senhor. E teve um que uma vez me falou o seguinte: ora, se não fosse para você me obedecer, eu não estaria aqui. Ora, quem é o pastor, quem é a ovelha aqui? Por quê? Por conta desses abusos, por falta de revelação dessas verdades. Tiago estava indo aos da circuncisão. Tiago, capítulo 1, versículo 1, coloca de novo, por favor, minha esposa, com amor e com carinho. Tiago, olha, os da circuncisão, era quem? Era um dos preceitos da lei. Quem praticava? Os que estavam na 12 tribos. Então, todo o contexto da carta de Tiago está endereçado a quem? É por isso que nós pregamos aqui. Ora, você pode ler todo o livro, se você não respeita o destinatário nem o remetente, aí eles tiram roupa velha e colocam em pano novo. E a consequência foi o que Yalcha disse, as vidas ficam rompidas. É só você ver os crentes por aí, é uma massa de manobra. O povo é uma massa de manobra, vai para lá, vai para cá, levado a todo vento de doutrina, não conhece a sua posição dada por Deus, não sabe quem ele é, ora está no céu, ora está no inferno, ora está cheio do Espírito Santo, ora deu lugar a Satanás. Por quê? Porque permite esses enganos. Pega um pedaço de pano velho, costura em roupa nova, e a nova deixa a velha, a ruptura ainda maior. Aí eles dizem, ovelhas, lendo Salmo 105,15, não toqueis nos meus ungidos. Agora, como que pode? Eu sei como que pode, porque eu aceitei isso, né? Você acreditar que um óleo que se passa na cabeça de alguém torna ele agora ungido do Senhor. E antes não era? Então antes ele não era ungido? Ele só passou a ser ungido com aquele óleo de peroba? Com aquele óleo lisa? Aquele óleo de amêndoa? É só através daquele óleo? Então a ignorância, a dureza do coração, os olhos vendados para o Evangelho, permite toda esta manobra. Agora, pasmem, o que João, que também era um judeu, o que João, já tentando descortinar os olhos, disse lá em Yahushalam, 1 de João, capítulo 2, versículo 20, olha, e vós, no plural, possuís unção que vem do pastor, do bispo, do presidente da convenção, vai, do fundador das igrejas pentecostais, e vós possuís unção que vem do santo. Não é de um homem. Isto era pano velho, isto era o retalho da lei, isto era a sombra. A unção vem do santo, e ele diz que todos tendes conhecimento. Isto é a unção verdadeira, diz o versículo de número 27, 1 João 2,27, tem embaixo já digitado, tem embaixo, só clicar embaixo, 2,27, tem? Quanto a vós outros, a unção que dele recebeste permanece em vós. Pode parar. Então, se eu passar um óleo na testa de alguém e falar, você agora é bispo, passo o óleo, ele toma banho, o que acontece com aquele óleo? Sai. E a unção que vem do santo, que ele continua dizendo no versículo 27, quanto a vós outros, a unção que dele recebestes permanece em vós. E não tendes necessidade de que alguém vos ensine, mas como a sua unção vos ensina a respeito de todas as coisas, e é verdadeira, e não é falsa, permanecei nele como também ela vos ensinou. Então, há uma unção que é verdadeira, que vem do santo, e há unção que é falsa, que o homem produz passando óleo na cabeça de outro homem. Só que nós não comemos mais desse reggae. Nenhum homem em que se passar um óleo na cabeça dele,
é mais ungido do que cada um de vocês que me ouvem neste programa. Nenhum homem deste é mais ungido do que vocês. Todos vocês, todos, sem exceção, todos vocês têm a unção que vem do Santo, que vem de Yah. Todos vocês têm desconhecimento. Todos vocês têm a unção que é verdadeira. Aquilo que se faz dentro da igreja é simpatia. Colocar a vassoura atrás da porta, dar 3 nó na cueca do marido, o cabelo que cai no ralo, guarda para não cair mais com o mel dentro de pimenta. Tudo isso são simpatia. As igrejas não praticam o evangelho, elas praticam simpatias religiosas. Esta é a verdade nua e crua. Tem muita gente tomando banho de óleo, tem muita gente passando óleo na testa, óleo na parte íntima, óleo em roupas íntimas, óleo na carteira de trabalho, óleo na testa, passa óleo para ungir o enfermo, passa óleo. Nada disso aqui é evangelho. Isto chama-se macumbogélio, feitiçaria, simpatia, disse-me-disse, coisa ruim, trelelê. A verdade é o que Paulo disse em 1 Coríntios, capítulo 1, versículo de número 22. Leia. Ah, não tem? 1 Coríntios, capítulo 1, versículo de número 22. Olha aí. É que desceu aqui Frescarini. Não é 1 Coríntios? Vê se é 2 Coríntios. Deixa ela digitar aí, só um minuto. 22. Temos? Oi? Primeira Coríntios 1, 22, segunda de Coríntios, porque não é ali, né? Se não tiver, depois menciono, depois no próximo eu coloco. Não está indo? É porque travou ali. Então, Paulo declara aos Coríntios que quem nos ungiu em Cristo é Deus. Não existe unção com óleo. Não existe essa manobra. Em graça, todos nós possuímos a unção que vem do Santo. Todos. Não tem nada exterior, porque óleo não pode me consagrar a minha carne. A minha carne não se submete à vontade do Criador. Fica essa dica, fica esse aprendizado, e você que ainda é evangélico, por favor, não coma mais desse reggae. Assim é, graça eterna, até logo mais às 20 horas. Melhor dia.